Dica rápida de ventilador. Geralmente quando o seu ventilador queima desse jeito aqui, ó, ligando no 220, não tem como recuperar o motor, né? Não tem como trocar fusível, o capacitor continua bom, né? Tudo funcionando bonitinho. O que é que faz nesses casos? Quando queima tem que trocar o motor, beleza. Agora, quando ele tá muito lento, quando ele tá fazendo barulho, então você liga e ele fica travado. Isso significa que você precisa urgentemente trocar isso aqui, ó. Essas pecinhas aqui, ó, geralmente elas vão vir aqui, ó, nessa parte do ventilador, vão vir mais ou menos assim, ó, mais ou menos isso, tá? Mais ou menos assim, você arranca elas, né? Aí você compra na internet um jogo de rolamento, pode ser desse daqui ou rolamento que tem o suporte de silicone, você já vai encaixar aqui, ó. Nesse caso aqui meu, aqui na oficina, eu me viro trocando, entendeu? Eu me viro botando um suporte, fazendo uma mistura de cola Ultra Bond. Eu tô usando a Mega por enquanto, que eu não achei a Ultra, eu tava precisando urgente, e algodão, né? Venho aqui, faço uma rodinha aqui de algodão, né? Com ele dentro aqui, né? Faço uma rodinha de algodão com ele bem retinho. Você tem que conferir se ele tá bem retinho aqui, ó, no caso, ó. Vocês dão pra ver que ele está desnivelado, ó. Então, o que é que eu faço? Eu vou ter que ajustar, né? Nesse caso aqui eu tô me virando assim, mas se você comprar o certo e o adequado, né? Ó, mais ou menos plano. Aí na sua casa você vai ver. Você vai apertar um pouquinho aqui, um pouquinho ali, ele vai ficar plano, reto, entendeu? Vai ficar, ó, bem reto, entendeu? Aí você vai botar o algodão aqui, né, por aqui, vai jogar os pingos de cola por aqui e ele vai grudar aqui. Esse daqui eu gostei dele porque ele não sai o rolamento. Tem muitos que vêm com um suporte que sai o rolamento. Esse aqui você precisa colocar esse suportezinho. Colocou, fechou o ventilador com o motor, vai estar pronto para usar. Essa é uma dica rápida de ventilador. Se você quiser saber mais, você entra em contato com nós aí, hein?